Isso mesmo, Lucas. Já podes ver uma exploração mineira ao vivo. Remove a terra, expõe as estruturas, tira as relíquias. A família do Victor explora a mina há centenas de anos. Para que é que servem as barreiras de força? Ah, bem, há guardiões que ficam muito zangados quando extraímos as relíquias. Não se afastem. E esperemos não nos cruzar com nenhum deles. Espera! Há um guardião ali à frente. Thank you.
Ok, dir-vos-ei tudo o que quiserem saber. A sério, vais dizer? Então, de onde é que vêm as armas? Isto funciona assim. Recolhemos as relíquias. E de vez em quando o Gandahar visita-nos no seu dirigível. E fazemos negócio. Trocamos as relíquias por armas. Não sei de onde é que ele vem. Apenas esperamos. Mas que tipo de dirigível? Bem, é difícil descrevê-lo. Por que é que não vês por ti próprio? Oh, não. Então, o que é que se passou aqui? Olha para aquelas estruturas! Chegámos à área em que o Victor encontrou as relíquias gigantes. Está o nosso destino.
E agora, o momento da verdade. Ele tinha razão. Relíquias gigantes e em enormes quantidades. Neck, está na hora. Podes abrir a porta. Eu não sou a chave. Então, o que é que será? Extremamente previsível, doutor. Vês? Tal como tinha dito. Nós só tínhamos de esperar e eles viriam. Bem, isto é lamentável. Esperava conseguir passar esta barreira. Então, o que acontece agora? Tu mostraste ser um homem de recursos só por ter chegado até aqui. Espero que nos possamos unir para podermos atravessar esta porta maldita. Mas, Neg, se não és a chave, ter-te aqui vai trazer-nos sarilhos. Levem-me daqui!